canção que eu mais gosto de cantar. Em qualquer recital meu, eu faço questão de cantar porque fala do Criador. Aqui temos católicos, temos espíritas, temos evangélicos, pessoas que creem, agnósticas. A verdade é que existe um Criador. Se nós existimos, algo existiu no passado. Esse DNA cósmico nós chamamos de Deus, porque falamos em português, mas o italiano chama de Dio, o espanhol fala de Dios, os hindus chamam de Brahma, alguém chama de Jeová, são tantos os nomes, os americanos chamam de God. Não importa o nome que se lhe dê, há um ser supremo que criou a si mesmo, ninguém criou Deus. Se alguém o tivesse criado, seria, portanto, maior do que ele. Ele se criou numa época que nós não podemos definir. Esse é o sagrado mistério. A gente tem uma noção, porque nós somos humanos, mas também somos divinos. E temos um segredinho que a gente às vezes não percebe, no nosso coração bate uma força cósmica. É a nossa força vital, o nosso prana, o nosso éter, o nosso self, né? O nosso atma, este ser que é o pedacinho que está em nós, porque nós somos a parte do todo, chamamos de Deus. Os grandes mestres, Jesus falou isso, agora celebramos a sua ressurreição, Yogananda falou isso, o grande mestre da Índia, Mahabharata-Babaji, grandes santos do passado. Depois as pessoas se perderam, porque entender só uma religião, porque os deuses são só. Somos irmãos, e esquecemos isso. Eu estive no cemitério de ontem, foi ontem, e vi pessoas, vi corpos de pessoas ali, né, sepultadas, pessoas queridas nossas, o que nos mostra o quanto somos passageiros, biologicamente falando. Mas a nossa essência continua viva. Nós somos filhos de Deus. E no nosso coração palpita esse pedaço dessa força cósmica. Eu peço que batemos a mão no coração e sintamos o Deus que está em nós. Batemos a mão no coração, por favor. Temos Deus em nós. Depois que nós descobrimos que somos humanos, temos a urgência de entender que somos divinos. Quando eu descobri que eu sou filho de Deus, vou entender que Oliveira, meu amigo do tempo de contabilidade aqui no Evaldo Flores, é também ser divino. E aí, cada um de nós, somos todos espírito e nós temos um corpo. Nós não somos a mente. Por isso que a Eliane falou que os grandes pensadores descobriram que o segredo está no coração, que o coração é sentimento. Coração é vida que palpita em nós. Temos que ser irmãos, ficar no lugar do outro e seguir aquele grande mandamento, meu querido pastor, que me recebeu lá na sua belíssima Curitiba. Amar a Deus com toda a nossa mente, com todo o nosso coração e ao próximo como se fôssemos, como se amássemos a nós mesmos. Fazendo isso, a gente estará muito bem. Mas a vida continua, vamos levar essa lembrança linda dessa noite. Eu emociono porque essa canção fala isso. Há muitos dons que Deus dá a algumas pessoas. Eu tive vários, a de ser poeta e a de ser cantor, me deu essa voz. E essa canção diz isso, me deu essa voz a mim. É a Ele, ser supremo, que eu dedico essa canção. E depois dele a todos vocês, da minha alma para a alma de vocês. Não sabe ninguém, porque eu canto falo neste tom aguado de dor e de pranto, e neste tormento todo sofrimento eu sinto que a alma cá dentro se acalma nos versos que canto. Foi Deus que deu luz aos olhos, perfumou as rosas, deu vou desfiando e choro a cantar. Fez terra o original, pôs no campo o alecrim, deu flores à primavera. Eu não sei o que canto, misto de ventura, saudade ternura e talvez de amor. Mas eu sei que cantando sinto mesmo quando se tem um desgosto ou pranto no rosto, nos deixa melhor. Foi Deus que deu paz ao vento, luz ao firmamento e pôr o azul nas ondas do mar. Foi Deus que pôs no peito um rosário de penas que eu vou desviando e choro a cantar. Pôs as estrelas no céu e fez o espaço sem fim, deu luto às andorinhas. Fatiar esse sentimento que não depende de nós, amar não depende da pessoa, se ama ou não se ama e vem sem rédeas. Não se escolhe a quem se amar. A gente ama até às vezes de maneira que a razão não consegue explicar, né? Para as pessoas dizer, ah, ama alguém, não merece amor, é uma loucura. Não se sabe. Os amantes se entendem porque eles se amam. Mas o compositor disse que ele só amou uma vez. Cada qual é que sabe se ama mais uma vez, ou se gostou paz, mas talvez tenha visto só um grande amor, aquele amor que foi mútuo, que foi recíproco. Esse sim é divino, é transcendental e é único. Solamente uma vez. Teremos uma outra que cantaremos junto com a felicidade que Luciano Rodrigues é fácil da Instagram. Una vez amé la vida, solamente una vez y nada más. Una vez nada de mi pecho brilló la esperanza, la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más siente el alma con la dulce y la paz renunciación. Realiza el sueño de amar. campanas de fiestas que cantan en el corazón. Fiz alguns vídeos. Beleza. Então, essa eu peço que todos que estejam juntos é do nosso querido Luciano Rodrigues, né? Lá do Rio Grande do Sul. E no meio está aqui nós. Não há maldito, que é o mesmo tom. Dó maior, vamos em frente. Felicidade, felicidade. Calma aí. Você está empurrando ele aqui, viu? É. Eu queria já... Não queria. Foi programado assim. Não, desse jeito. Vamos três. Sim, estamos... Existe uma... Quem programa mais é militar. Artista... Vamos frente. Vamos embora. Só da terra mandada. Espera aí, um minutinho. Calma aí. Tá, Thank you. Seus princípios e fundamentos, esforçando-me para manter a unidade e a harmonia entre os membros deste egrégio sodalício, tudo fazendo dentro de minhas possibilidades pelo aperfeiçoamento da cultura intelectual, da arte e da ciência desta cidade e município de Bom Jesus da Lapa, através das Excelentíssimo senhor presidente, deste solícito, ilustre professor Antônio Barbosa, excelentíssimo senhor prefeito municipal, senhor bispo diocesano, demais autoridades presentes ou representadas, senhor presidente da Academia de Letras de Feira de Santana, senhores confrades, respeitável e nobre público lapense, sociedade a que tenho a honra de conhecer neste momento, porque já conheci também a beleza que representa esta grande terra, através das belezas que nos mostra e que nos seduz aos olhos. Este morro extraordinário de calcário, onde se vê e se vislumbra a majestosa e extraordinária Gruta do Bom Jesus da Lapa. Eu gostaria, e não seria demais dizer, aliás, começar dizendo, apoiando-me naquele episódio da cena da sarça ardente. Retira a sandália de teus pés, porque o solo, o lugar onde pisas, é santo. Realmente, este solo é santo, este lugar é santo, porque aqui estamos adentrando a um templo de cultura, a um santuário de sabedoria que resplandece com este evento singular, que significa para esta sociedade e para toda a comunidade de Bom Jesus da Lapa o engrandecimento dos mais extraordinários no campo literário e cultural, qual seja a fundação, ou melhor, a instalação da Academia de Letras, que tem o epônimo, o grande, o divino São Bom Jesus da Lapa. Viemos de engenheiros, pesados confrades da Academia de Letras de Bom Jesus da Lapa, senhoras, senhores. Aprendi com um grande cientista da Índia chamado Yogananda Chandra Bose, conforme li no livro Autobiografia de um Yogi Contemporâneo, autoria do sábio hindu Paramahansa Yogananda, que só quem lutou e venceu pode enriquecer o mundo, oferecendo generosamente os frutos de sua experiência vitoriosa. Refiro-me ao ilustre filho desta terra, professor Antônio Barbosa, um dos principais mentores do surgimento da Academia de Letras de Bom Jesus da Lapa e responsável direto da minha vinda com Eliane a esta cidade e da alegria de estar participando dessa noite histórica, onde o município se compenetra, rompendo barreiras e ocupando espaço, instalando seus oralícios, que doravante será um verdadeiro polo regional de cultura, agasalhando educadores, escritores, poetas e intelectuais que amam a Lapa verdadeiramente, criando e agindo em seu benefício, nivelando-a aos grandes centros municipais da Bahia e do Brasil. Meses atrás, recebi um telefonema do prezado confrade presidente deste seu ageu, avisando-me do desejo de intercambiar com a nossa Academia de Letras de Feira de Santana, facilitando o trânsito de ideias e, sobretudo, propiciar melhor convivência com ambas instituições e com seus abnegados integrantes, acrescentando ainda para o nosso orgulho que, por indicação de generosos membros da diretoria da Academia de Letras da Bahia, notadamente Carlos Cunha, Carlos Eduardo da Rocha, do dinâmico e imortal presidente, professor Cláudio Veiga, fora aconselhado a nos procurar em Feira, pois reconhecem como modelo a ser seguido a nossa Academia de Letras, pelos eventos que promovem, visando descentralizar a educação e cultura, mostrando à capital e ao país que no interior também se faz e bem o culto ao saber, mostrando que os científicos, literalmente aqueles que têm sede e fome de aprender para ensinar, não se faz apenas à beira-mar, mas também às portas do sertão, como Feira de Santana, ou nas terras das rosas, como em Conquista, ou na terra do cacau, como Ilhéus. Mas também, e principalmente hoje, em Bom Jesus da Lapa, que, no dizer do imortal Monsenhor Turinho Villanova, em sua preciosa resenha histórica, que a palavra Lapa, oriunda do latim, significa pedra, lápis, dando ideia de força, fortaleza, coisas que o vento não pode levar. Certa vez, fui compelido a dizer lá em Feira de Santana que, infelizmente, muitas instituições surgiram e murcharam naquela cidade. A academia não murchará, porque ela veio como uma rosa incomum, pronta para a eternidade. Bem assim vislumbro, senhoras e senhores, neste instante de luz, flores, palavras e expectativa, a Academia de Letras de Bom Jesus da Lapa não murchará. Ela veio como uma rocha perfumada para ser útil no presente e além do futuro, porque a semente está plantada e esta noite de festa incomum, sutilmente, vai entrando pelos portões invisíveis da história. Houve época de léguas compradas, que nada tinha sido feito antes. Alguém determinado sempre aparece para fazer aqui ou alhures algo em benefício da educação do povo. Como o Machado de Assis, na Academia Brasileira de Letras, ou Arlindo Fragoso, na Academia da Bahia, ou nós outros, na Academia de Feira de Santana, o professor confrade Antônio Barbosa, digno de todos os encômios, tornou-se na alma da Academia de Bom Jesus da Lapa, e sou forçado a interromper o meu discurso para pedir emocionado para ele uma calorosa salva de palmas. No entanto, confrade presidente, ninguém é forte sozinho. Todos nós precisamos ajudá-lo e aos confrades que se dispuseram a inventar esta caminhada. O município e a comunidade devem enxergar com bons olhos esta academia que nasce agora e que surgiu para defender as letras, as artes, a ciência e toda e qualquer manifestação cultural. Em 1691, chegava a Lapa o monge Francisco de Mendonça Mar, pintor e origens português, assinalando assim, pode-se dizer, o primeiro capítulo da história desta mística e progressista cidade. Em 1994, portanto, 303 anos depois, surge a Academia de Letras da Lapa, escrevendo com muitas mãos outro capítulo importante de sua história que, por analogia e por divícia dessa solenidade, começa a fazer parte da própria história da Bahia e do Brasil. Mas perguntar-se-ia, por que uma academia de letras? De onde vem? Para que serve? Para onde vai? Permitam-me, o termo academia veio, em verdade, como já disse o contrato, professor Barbosa, da escola de Platão, situada perto da cidade, cercada de árvores, assim chamada por causa do semideus da época, Academos, a quem o jardim pertencera. Foram mestres e discípulos ilustres, de onde, na dupla acepção do vocábulo, as ideias constantes que representa a de ensino e a de reunião, de homens e mulheres que na verdade são eminentes. Até hoje, por exemplo, a Academia de Paris é a Sorbonne, com as suas faculdades, completando a sua universidade. Durante muito tempo, também no Brasil, as academias foram não apenas sociedades superiores, de direito e de medicina. Portanto, em qualquer parte do mundo, um acadêmico pode tanto ser um idoso membro da Academia Nacional de Medicina, quanto um estudante da Faculdade de Direito. Em outras palavras, nesta noite, com a instalação da academia, teoricamente, a Lapa ganha a sua faculdade. Até acredito, senhor prefeito, que com o advento da academia da Lapa, as autoridades governamentais fiquem sensibilizadas e em breve possamos ter aqui a nossa universidade, cuja bandeira de luta deve também ser levantada pelo cirurgião lapense, pois, em essência, a academia é uma instituição da universidade e vice-versa. Quanto a ser acadêmico, e aqui eu peço especial atenção dos prezados confrades, é acadêmico quem for apaixonado pela cultura, quem tem vocação para ensinar, quem pensa, como diz a bandeira, e luta para vencer o analfabetismo e a ignorância, quem se arrisca a escrever e a criar, misturar ficção com realidade, inventar personagens em qualquer manifestação cultural para entreter, educar, informar, farejar o rastro da inteligência como caçador que, ávido, almeja a instrução de um povo, despertando, por consequência, a fraternidade e todos os métodos pacíficos à regra da boa convivência e da paz social. De sorte que a academia, qualquer academia, normalmente esta, é uma organização, um instituto cultural de relevância no seio da sociedade que a acolhe. Onde existe universidade, esta produz o conhecimento. Onde existe Academia de Letras, esta consagra quem produziu este mesmo conhecimento. Onde não existe universidade, mas existindo escolas, bons colégios, será neste meio onde se escolherão abnegados nomes de luminares do saber, daqueles que querem seu município mais culto, bonito, compenetrado, distante da mesmice e comprometido unicamente com as boas causas. Sendo, como é, uma instituição autônoma, deve ser apartidária e porta aberta à pluralidade de ideias, atenta à tradição acadêmica propriamente dita, mas com uma janela aberta à modernidade, diversificando seus eventos, promovendo palestras e concursos literários, sugerindo bons projetos, primando pela boa convivência e visando, acima de tudo, o crescimento cultural da cidade e região, angariando o respeito das autoridades constituídas, pois no solarice os confrades se reúnem para pensar e até para abrir espaço a todas as facções políticas. Todavia, levantar apenas a bandeira da academia, que é a da política cultural, reconhecendo o que de bom foi feito, e ter a independência e o destemor para sugerir e até criticar construtivamente e elogiar por todos os meios o que de bom foi feito realmente em benefício do povo lapense, baiano e brasileiro. Confrades, percebe-se que este sodalício inovou, trouxe jovens para para suas fileiras, além de pessoas de idade, e por isso experientes e vividas. A academia é dínamo, mormente no interior, onde é extremamente necessário descentralizar. Precisamos do vigor da juventude e da experiência dos mais velhos. Depois da instalação e posse, aí é que começa o grande trabalho. Não fiquemos a saborear o título de acadêmicos com vaidade, mas sim com orgulho de podermos ser úteis a esta terra e ao seu povo cordeiro. Falando em utilidade, senhor prefeito, não posso também imputar e fazer publicamente um pedido que pode ser concedido ou pode ser negado. Mas, além dos benefícios que Vossa Excelência, jovem e dinâmico que é, e que eu conheci nos corredores da Assembleia Legislativa, quando eu sou deputado, onde também sou assessor parlamentar, além dos benefícios que Vossa Excelência vem conseguindo para esta cidade, pedimos estudar a viabilidade de conseguir para a Academia de Letras. Aquela casa que eu conheci anteontem, quando aqui cheguei, e que pertence ao município, situada na histórica Praça do Livro, construída em 1906, preservando-se assim um verdadeiro monumento histórico e agasalhando uma entidade que veio justamente para resgatar e preservar nossos valores culturais. Quero dizer que é bom que todo o povo da Lapa possa saber disso. Amanhã, nas notícias, que por uma questão estatutária e de regimento interno, apenas 40 foram os escolhidos. Mas precisamos lembrar, sempre com humildade, que outros também poderiam estar aqui, sendo homenageados pela comunidade, todos dispostos a colaborar com o real crescimento da entidade que surge cheia de ideias e ideais, abrindo as comportas do sonho, que, como o velho Chico, desce banhando as esperanças, propiciando a irrigação do pensamento, educando o povo, garantindo-lhe melhor futuro. Para concluir, permitam-me lembrar, mais uma vez, a luta, quantas vezes incompreendida, que o professor Antônio Barbosa enfrentou para fundar praticamente sozinho o Colégio Bom Jesus. Quero recordar também que, graças à sua determinação, a Lapa possui uma praça inteiramente dedicada ao livro. Praça do Livro. Repitamos, Praça do Livro. Qual outra cidade no Brasil e no mundo construiu um monumento ao livro? Seguramente nenhuma. Parece que recentemente São Paulo inaugurou uma, mas o pioneirismo é da Lapa. E isso é muito importante para quem sabe dar valor à educação. Não foi por acaso que um dos diretores do Instituto Nacional do Livro, do Ministério da Educação e Cultura, ao transmitir certa-feita o cargo a seu sucessor, fez questão de frisar, aspas, dentre as realizações havidas durante minha passagem pelo Instituto Nacional do Livro, quero ressaltar uma, vivida numa longínqua cidadezinha das margens do São Francisco, Bom Jesus da Lapa. lá no interior da Bahia, onde, em boa hora, esboçou um movimento intelectual digno de elogios. Um grupo de jovens idealistas encetou uma campanha de divulgação e valorização do livro e das boas leituras. Fecha aspas. Não sei, senhoras e senhores, se era mesmo um grupo de jovens, ou apenas um jovem, professor Barbosa, sozinho. Sei que hoje, medindo-se as proporções, a história se repete, e que ele não está só. Aqui estamos nós, seus amigos e admiradores. Em outras palavras, além do apoio e do testemunho de todos os presentes, o professor Barbosa, desta feita, inicia essa nova caminhada com mais 39 membros. Temos a Academia de Letras, podemos dizer, orgulhosa. Digo mais, é dever de toda instituição que se preze vir aqui prestigiar e proteger, regando a semente que ora se planta com a água da convivência saudável e necessária, e por isso, sobretudo, que as academias de Feira, de Conquista e de Ilhéus aqui estão, trazendo o apoio das terras das rosas e das terras do cacau, e as congratulações dessas entidades que, irmanadas, assistem neste instante valioso evento ao crescimento educacional e cultural da cidade do Bom Jesus da Lapa. Sinto-me feliz por haver sido convidado para lançar este encontro educativo mais tarde no hotel. O meu livro, O Jornalista, síntese histórica da Academia de Letras de Feira de Santana, que completou agora seus 18 anos de idade, alcançando superioridade, e vem aqui estender as mãos à Lapa. Primeiro, trazer esperanças e amizade, e em seguida, oferecer nosso apoio incondicional, pois as organizações culturais precisam caminhar juntas, fortalecendo-se e interagindo pela grandeza do seu próprio significado. Parabéns, confrades. Parabéns, Bom Jesus da Lapa. Obrigado. Peço apenas um minuto mais de tolerância para homenagem aos poetas e pensadores que guardam em sua alma a nobreza de artista. Sede artista até a morte. Atravessai a lama, a sorrir e a perdoar, bendizendo o ostracismo, enquanto os charlatães, nos galarins da fama, ostentam sem pudor o seu charlatanismo. E tende o rosto sereno entre a serena chama do olhar. Nunca baixeis do supremo altruísmo. E, como um santo herói que incensos não reclama, imperturbavelmente atravessai o abismo. Se a coroa da glória for tecida de espinhos, marchai para o manhã do tempo justiceiro, insultem-vos embora as pedras do caminho. Deixai a tira inveja e ladrai o orgulho, mas não deixeis cair ao pútrido atoleiro essa centelha mortal que vos enche de orgulho, o orgulho de ser artista, a alegria de ser poeta. Eis que dá a certeza da safra, eis que dá a incerteza da safra e sequeiro. A tecnologia nos lança a garantia da produção, multiplicada por uma, duas, 10 vezes. O trabalho do nosso homem, com o milagre do Bom Jesus, corrigiu o sol, domesticou a chuva. Permitam e desculpem a emoção com que fala o lamento, que a nossa gente faz brotar todos matéria. Este sentimento é próprio de um governante, que reconhece as dificuldades sociais do seu povo e, por isso mesmo, regozija-se com as vitórias tão duramente conquistadas. Com tudo isso, quero dizer que, em um momento tão rico da nossa vida econômica e social, a instalação da Academia de Letras de Bom Jesus da Lapa vem resgatar a memória histórica que havia sido, outrora, a Atenas do São Francisco, que, baseada na religião, trouxe a mensagem civilizatória. O Marquês de Maricá disse certa feita, aspas, nobre e ilustrada a ambição que tem por objeto a sabedoria e a virtude, fecha aspas. Modestamente, eu diria nesta noite memorável, que nobre e memorável é a ambição quando acompanhada da sabedoria e da virtude. E é falando em virtude que quero agradecer, de forma assim que quero encerrar esta fala, tão simples e coloquial, que certamente é imprópria à ocasião tão culta. Mas mesmo assim, é a palavra do reconhecimento. Reconhecimento que faço como prefeito, em nome de todos os lapenses, ao emérito professor Antônio Ferreira Barbosa. Que hoje presta mais um de tantos serviços relevantes prestados à sua gente. Assim falo-lhe hoje o que disse Benjamin Franklin, aspas, a verdadeira sabedoria consiste em saber como aumentar o bem do mundo. A sabedoria é o único tesouro pelo qual não se receiam os favores. Em homenagem ao seu empenho por esta grande causa, em homenagem à intelectualidade da minha terra, em homenagem ao seu discurso, em homenagem à sua insistência, em homenagem aos sorrisos que viam de todos quando se dirigia a casa. Eu faço agora o compromisso solene de que, ao final deste ano, providenciarei a remoção das secretarias que lá estão instaladas. Farei imediatamente, após a remoção das secretarias, farei a remodelagem de todo aquele acervo e enviarei à Câmara de Vereadores a solicitação de doação daquele monumento à Academia de Letras de Bom Jesus da Lapa.